com vocês? Vocês devem ter estranhado que eu não postei vídeo faz um tempão, mas é porque meus avós chegaram e como tinha muita gente, fui meio insegura de gravar. E entrava e saía, tinha muita voz no fundo. E aí também eu tô saindo muito esses dias, e então não deu. Mas hoje eu trouxe um vídeo e amanhã vão sair 2 vídeos, beleza? Pra recompensar um pouco pelos vídeos que eu não fiz. E hoje eu trouxe minha coleção de slimes parte 1. Então já deixa o like, se inscreve, compartilha o vídeo e dá o like. Então vamos lá. Eu vou começar pelos tons pastéis. Gente, esses três tons pastéis são o amarelo, o rosa e o verde. Não é porque vocês não tenham visto isso. Eu pretendo fazer o roxo e o azul pra completar aqui, mas eu ainda não consegui a minha cola querida, né? Minha querida cola. Então, essa aqui é uma rosinha bem bonitinha até, eu gosto bastante dela. Só que o problema é que ela é dura. Ela não é boa de apertar, ela é dura. Eu não lembro se quando eu fiz ela, eu já tinha no canal. Eu acho que não, né? Porque eu não ia colocar uma slime dura dessa no vídeo do canal, né? E eu acho que eu não tinha ainda o canal, porque senão eu tinha gravado o vídeo dela. Mas enfim, vamos pra próxima, porque essa aqui tá dura demais. Próxima. Então, essa aqui, ela foi feita com a cola da Elmer's. E eu gosto muito dela. Ela é uma butter. E ela é bem brilhante mesmo. Mas ela tem um negócio que eu não consigo explicar. A cola da Elmer's tem esse negócio. Não sei se é porque os ingredientes que eu tô usando são brasileiros. Mas toda vez que eu vou fazer alguma slime com a cola da Elmer's, ela fica assim estranha. Ela fica rasgando. Tipo assim, ó, quando eu vou abrir. Mas ela é boa pra caramba. Eu não posso nem falar nada da cola da Elmer's, porque ela é incrível. O único problema que eu acho que eu fiz com essa slime foi deixar ela um pouco grudenta. Ela é dura, mas quando você aperta, ela é grudenta. E ela gruda um pouco na mão, ó. Sabe, ela gruda na palma, mas nada que um ativadorzinho não resolva. Vamos pra próxima, porque essa aqui, se eu ficar só no vídeo, se eu ficar só mexendo nela, vai meia hora de vídeo, só nessa slime. Outra Coca-Cola da Elmer's. Essa aqui também é a Coca-Cola da Elmer's, mas ela tá dura pra caramba. Pra caramba. Eu não sei se eu erro muito no ativador na hora que eu fazer esses slimes. Butters, principalmente com a cola da Elmer's. Mas essa aqui não foi nem por conta do ativador. Foi por conta desse ativadorzinho aqui que eu coloquei nesse negócio. Ele tem muita água boricada com bicarbonato. Mas tem mais bicarbonato do que água boricada. Aí ficou desse jeito. Mas é um verde tom pastel bem bonito, olha. Se só olhar, não querer mexer, fica perfeito. Vamos colocar essa pedra no lugar e vamos continuar. Próxima categoria são as duras. Essa aqui ela é cheirosa pra caramba. Eu coloquei perfume nela, mas ela tá dura. Bem dura. Muito dura. Extremamente dura. Ela tá dura que eu não consigo explicar, mas ela tá bem ruimzinha. E eu não consigo explicar o tanto que ela tá ruim. Só que eu até que gosto dela por causa dessa cor bonita que ela tem, olha. E ela tem esses glitters, falei certo. Deixa eu falar as cores porque se eu olhar de perto não consigo. Ela tem todas as cores de glitter. Ela tem glitter roxo, glitter rosa, dourado, amarelo e prata. Que são as cores de glitter que eu tenho aqui na minha casa. Mas eu não gosto muito dela, ela é dura pra caramba. Então, próxima. Eu tenho essa aqui, eu vou mostrar ela bem rapidinho. Ela é a mesma coisa que essa slime bem aqui. É a mesma coisa.
Mas vamos colocar de volta aqui no pote e vamos pra próxima, porque essa aqui não deu certo. Próxima. Essa aqui é uma Butter Slime. Muito boa. Não tem categoria essa. Ah, não, essa aqui tem. São as top 5, são as que eu mais gosto. Essa aqui, ela é bem molinha. Bem mesmo. E é uma butter, assim, que não dá pra explicar. Ela estica muito. Só que quando você pega, assim, a massa, você acha que ela tá dura. Mas quando você estica, mexe mais, você vê que ela tá mole. Ela é bem estranha e bem exótica. Bem exótica. Mas, então, vamos voltar pra outra, né? Vou colocar ela aqui. Próxima, essa aqui é outra butter. Eu amo butter slime. Essa aqui parece manteiga mesmo. Ela é um amarelo manteiga, né? Já dá pra perceber. Mas olha isso. Como ela é butter. Vou tirar a colher aqui, tá rolando. Olha isso. E eu coloquei um pedacinho de massa de EVA nela. Um pedacinho de massa de EVA amarela. Só que ela ficou assim, desse jeito. Eu coloquei uma bolinha bem pequenininha de massa de EVA. E ela ficou desse jeito. Eu acho ela muito boa. Muito, muito, muito. Então, deixa eu descansar. Vamos pra próxima. Colocar aquela no pote e tampar. Próxima é essa. Outras das top 5 que eu amo. Essa aqui, eu gosto dela por causa da textura. Porque eu não consigo explicar essa textura. Ela é uma corante slime, só que butter. Olha isso, ela é butter, mas corante ao mesmo tempo. Não sei se... Olha isso. Ela é muito boa. Muito boa. Eu não consigo explicar, não tenho palavras para explicar. E ela tem essa cor muito linda. Gente, mas ela só é butter, porque eu não consegui encontrar massinha balinha de isopor aqui na minha cidade. Então, quando eu fui comprar os materiais pra fazer, eu pedi pra minha mãe pra eu comprar uma massa de EVA já com as bolinhas, a de flocos, porque era bem mais econômico. E aí eu comprei a prata porque não tinha branca. Vamos pra próxima. Essa aqui, opa, vou mostrar essa aqui de baixo, que ela já quis aparecer. Ela é uma salmão que tem pedacinhos de borracha nela. Deixa eu tentar tirar ela aqui, porque ela grudou no fundo do pote, não sei porquê, mas tudo bem. Ela é uma das únicas slimes que ela é a mais estranha. Mas isso é porque ela foi feita com a cola da Elmer's. Sabe a cola da Elmer's? Pois é, ela é meio estranha, mas tudo bem. Ela é bem boa. E, gente, pra algumas pessoas que às vezes até ficam colocando os comentários dos outros, até mesmo podem colocar aqui no meu, falando assim, mas é mentira, ela não tem cola da Elmer's. Eu vou provar com um pote. Meu potinho tá aqui porque... Opa, tô vazando. Porque como já acabou a minha cola, eu quis colocar ali pra me lembrar que eu já tive. Porque foi meu sonho de consumo realizado. Opa. E ela é muito gostosa. E ela é butter. Só que eu acho que foi por causa dos produtos mesmo brasileiros. Próxima. Essa aqui, sem dúvida, é a primeira das favoritas. Ela tem pompons. Pompons, pompons, pompons. Pompons. Muito pompom. Muito, muito, muito pompom. Ela tá meio durinha, não sei porquê, mas ela tá gostosa. Eu coloquei 7 pompons nela, até sem brincadeira. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, não, foram 8. Não, eu contei errado, peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, peraí. 3, são 7. É porque eu tô contando tudo errado, mas são 7. 7 pompons. Um roxo, que eu acho que não é esse, é esse aqui. É esse. Um roxo, um roxinho, olha. Não, esse aqui é o azul, porque foi a mistura de cores, mas o azulzinho. O roxinho, o rosinha, acho que é esse. Não, acho que esse aqui é o verde. Não, é o amarelo.
Não, é o rosa, é o rosa. O rosinha. Aqui temos o verde, um verdinho. Um amarelinho, tá aqui. Não, é outro verde, que eu coloquei 3 verdes, porque eu não tinha de outras cores. E o amarelinho que tá aqui, amarelinho. Foram esses bombons que eu coloquei. Agora vamos pra próxima. E a antepenúltima, ou seja, vem só 2 depois dessa. Essa aqui, ela é a última das top 5. Ela é bem boa, só que ela é bem tiquitica. E eu acho ela gostosa por causa da textura, que ela parece uma butter, só que glossy. Então, vamos pro próximo. Tampa. Tampa. E olha, esse tanto de slime é uma parte da minha coleção, porque tem outras aqui embaixo. Eu selecionei uma das que eu mais gosto. Essa aqui é uma glossy barra fluffy slime. Ela é muito, muito boa. Então, continuando. Essa aqui é uma verde que eu gosto muito dela, porque ela é bem fofinha e muito boa. Vamos pra próxima. E se vocês querem a segunda... Se vocês querem a segunda parte do vídeo, só colocar aqui nos comentários que eu vou fazer, beleza? Última slime é essa Crunch aqui. Crunch, e ela é muito boa. Ela é uma roxa. A gente vai pedir pro meu pai fazer um pouquinho de mais baixinho, porque ele tá falando muito alto. Mas voltando, essa aqui é uma butter slime, mas é sério, essa é butter por causa daquele negócio da massinha, mas ela é meio butter, só meio butter. Ela não é muito ruim, mas ela é muito boa. E é uma das minhas cores favoritas, que é a roxa. Mas, tá parecendo um azul. Na verdade, ela é violeta, porque ela é um azul roxado. Mas esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei, se inscreve no canal e clica no sininho. Um beijo e até o próximo vídeo.